Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Senhor, o que queres de mim? O que queres que eu faça? Coloco-me diante de mim. Desejo ser simples, humilde, irmão de cada criatura. Quero ser um instrumento em tuas mãos para transmitir a paz neste mundo cheio de guerras e semear o bem onde há tanto ódio. Ilumina-me, Senhor, para que eu possa escolher o caminho que aponta para mim, que eu saiba descobrir qual a minha vocação, que consiga realizar em minha vida a Tua vontade. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.